Bom dia, nossa saudação de gratidão a São João da Bavista, a querida Durseli, essa batalhadora aqui que nós conhecemos há tanto tempo e que com a sua energia nos contagia de alegria também. É uma honra, viu, Durseli e amigos de São João, é uma honra estar aqui, participar deste momento, podemos dizer histórico, porque a educação talvez seja a maior necessidade que nós temos. Diante dos desafios constantes que a vida apresenta, nossa saudação à rede Amigo Espírita, aos internautas conectados, porque essas oportunidades são mesmo valiosas. E um encontro como este, como tantos que acontecem pelo Brasil afora, tem um significado muito especial, porque nos conclamam a uma nova postura, nos conclamam a repensar, o que estamos fazendo com a doutrina espírita, de que forma estamos valorizando esse tesouro que está em nossas mãos? De forma que nós queremos cumprimentá-los e saudá-los. Teremos uma atividade intensa no dia de hoje, né? Mas o nosso coração palpita de gratidão. E nós trouxemos essa essa abordagem vida e espiritismo e é uma abordagem que temos feito bastante ultimamente. Nós temos aqui presentes, presente, o casal Ademir e Regina estivemos lá, eles são de Santo André. O casal está aqui na frente, se apresentem aí, vêm nos visitar. E nós, quando eu estou falando isso, porque quando a Regina viu vida e espiritismo, de novo, porque ela ouviu no fim de semana essa palestra que passou, estava lá com eles. Mas, Regina e Ademir, essa é a segunda versão, <laughs> porque este tema é tão abrangente, ele é tão... nos permite viajar tanto nas reflexões, que nos permitiu e vai nos permitir ainda versões continuadas e distintas desta, deste tema. Especialmente porque convidados a falar no encontro de educação espírita, com aquela frase magistral de Allan Kardec, que é o, a frase que dá vida ao evento, que motiva a sua realização, nós fomos buscar ligar o tema inicial dessa abordagem que temos feito por vários lugares já há mais de seis meses, inclusive já tem gravação no YouTube dela na primeira, na primeira versão. Mas ligar agora ao objetivo do evento. Porque um evento que fala de educação, igualmente nos conclama as duas palavras que aí estão: vida e Espiritismo. Essa é uma expressão. Mas é um título. Todavia, para pensar nesse título, nessa abordagem, poderíamos analisar isoladamente cada palavra. Numa síntese da primeira versão, se pensarmos na palavra. Vida. O que é a vida? Nós sabemos bem o que é a vida porque vivemos a vida. E a vida é um ciclo gigantesco de aprendizado que se desdobra em várias existências para que o espírito progrida. Do ponto de vista físico, da encarnação atual, nós sabemos que a vida física começa com a gestação com o desenvolvimento do feto, a união da célula masculina e feminina faz o surgimento de uma gestação, que vai resultar no nascimento de uma criança. Naturalmente que uma criança, quando nasce, já inicia um processo de aprendizado. Isso sem falar no tempo de gestação, cuja peculiaridade é diferente para cada filho. Para cada gestação, podem afirmar aqui as mães presentes. Cada gestação, cada filho tem uma história peculiar. Nascida criança, esta criança que vem ao mundo é um espírito velho, um espírito que está evoluindo, está aprendendo. Mas vamos esquecer os antecedentes espirituais. Pelo menos nesta primeira fase. Vamos pensar no corpo, esta maquinaria biológica. Este corpo que nos serve de instrumento. Ele é um requisito obrigatório para quem deseja habitar este mundo fisicamente. Ele é um produto perecível ele não dura para sempre, ele tem um tempo de vida. Este é o corpo físico. E desde a gestação, até o, a, iniciando lá com tentar afirmar a cabecinha, aprender a gatinhar, andar, a falar, alfabetizar-se, namorar, casar, ter filhos, criar, profissionalizar-se, criar a própria vida, até o retorno à vida verdadeira, na ocasião biológica da morte... Todo este período de uma vida física constitui um estágio gigantesco de aprendizado, onde estão incluídas as decepções, onde estão incluídas as alegrias, as saudades, onde estão incluídas as doenças, onde estão incluídas as frustrações, as ansiedades, os sonhos, as alegrias, os prazeres, tudo incluído nesse estágio, inclusive os conflitos de relacionamento, mas também os conflitos com a gente mesmo, face à constatação da nossa pequenez, das imperfeições que ainda trazemos, que se contrastam com os objetivos da vida, que se contrastam com os valores existenciais reais. Então, do berço ao túmulo. Nós temos esta experiência valiosa que oferece ao espírito, agora sim, oferece ao espírito aprendizados para que o espírito amadureça, para que o espírito cresça intelectualmente, moralmente, psicologicamente, emocionalmente. E convenhamos, todos nós que aqui estamos, sabemos bem dos desafios que constituem uma existência desde a autoafirmação pessoal, ao encaixe profissional, aos relacionamentos conjugais, aos filhos que vêm do relacionamento conjugal, às adversidades externas que independem da nossa vontade, até os desafios da própria saúde do corpo. O que não dizer da nossa imaturidade emocional? Psicológica, quantos de nós não nos debatemos em desafios imensos para conseguir superar a nós mesmos, para vencer traumas, para vencer inibições? Nós tivemos conhecimento essa semana de uma criança com uma dificuldade grande de convivência e adaptação ao meio social, inclusive escolar. E possivelmente indicada como portadora de autismo. Mas a averiguação médica constatou que não se, tá, não se trata de autismo, mas de uma forte inibição, uma dificuldade tremenda de relacionamento, trazida naturalmente dos traumas das experiências anteriores. Então. A instabilidade emocional, a insegurança psicológica são fatores que estão dentro deste processo de aprendizado. Mas esse aprendizado não é feito somente de frustrações, decepções e doenças, não. Este aprendizado também é feito de muitas alegrias, de emoções incomparáveis. Já pararam para pensar nas emoções auditivas, nas emoções visuais? Nas emoções do paladar, do tato. Quantas emoções não estão presentes em nós? Uma música inesquecível, etc. A lembrança de um local agradável, a convivência com uma pessoa querida. Tudo isso constitui as alegrias, uma conquista profissional. As conquistas acadêmicas, as conquistas materiais, fazem parte deste processo gigantesco. E não há nada de errado nisso, porque. A encarnação é uma necessidade do Espírito. É através desses embates, é através exatamente dessas dificuldades que nós amadurecemos para prosseguir. Mas então, isto é a vida. Cada um tem a sua experiência própria. Cada um sabe onde dói o calo, cada um sabe onde está a sua dificuldade, onde está seu trauma, onde está a sua possibilidade, onde se sente fortalecido. Onde vence e se sente alegre, o que o faz feliz, o que o faz irritadiço, o que o faz perder a paciência, o que o faz ir adiante, o que o entusiasma, o que o motiva, o que o faz chorar. Cada um de nós sabe bem o que guarda dentro de si, e isto é a vida que é afetada também pelos nossos queridos, pelos nossos filhos, pela nossa família. Mas, igualmente, por possíveis desafetos que nos atingem com agressividade, com humilhação, com desprezo. Tudo isso é a vida, que não se resume a esse período da gestação ao túmulo. Isso é apenas uma faísca. Isso é apenas um estágio muito rápido. Existe o antes, que nos preparou para vir, e existe o depois. Pois que a vida é única, dividida em sucessivas existências, cuja finalidade não é outra, senão amadurecer a alma, para que a alma vá ascendendo nas escalas espirituais, a ponto de alcançar um dia a condição de angelitude, que não é com asa não. A asa é uma imaginação criativa para tentar explicar aqueles seres que pairam no ar. Que alguns podem ter a aventura de ver, de visualizar pela mediunidade da vidência. No Velho e no Novo Testamento há muitas descrições desses chamados anjos que volitam. Então, para tentar explicar isso, colocaram asas, mas não é anjo de asas. É anjo de conexão perfeita com o Criador. Eu e o Pai somos um, já disse o Cristo. E quantos outros, nessa sintonia de conexão com Deus, com os objetivos da vida, surgem para se tornarem nossos guias, nossos protetores, nossos condutores? Muitos deles se encarnam e se tornam valores que depois. Ficam referência para a história humana, Madre Teresa de Calcutá, Irmã Dulce, Chico Xavier e tantos outros poderiam ser aqui citados. Mas tem a segunda palavra, Espiritismo. Ora, e o que é o Espiritismo? Nós também sabemos o que é o Espiritismo. Que tesouro que é o Espiritismo! Eu tive a felicidade de nascer Espírita. Meu avô já era Espírita. Desde cedo, habituado com esta, com esta nomenclatura. Com as palavras correspondentes à doutrina espírita, com a constatação do trabalho espírita na família dos meus pais. O trabalho espírita, mas especialmente o contato direto com eventos, com estudos, com palestras, com reflexões, com debates. Com a comunicação espírita, não com a comunicação dos espíritos, a comunicação espírita de divulgação mesmo, mas também com a comunicação dos espíritos, em relatos emocionantes, de espíritos elevados, benfeitores, traduzindo a sua alegria, a sua emoção, nos motivando ao trabalho, mas também de criaturas perturbadas, de criaturas enfermas, desesperadas, procurando ajuda, de médiums desequilibrados. No hoje é mais não é comum isso mas quando eu era criança presenciava muitas vezes adolescentes carregadas por soldados seis ou oito homens não conseguiam conter a força daquela entidade que utilizava se do corpo de um adolescente principalmente presenciei muito esses fatos hoje não mais comuns Durante muito tempo a mediunidade foi confundida com loucura. Os médios eram perseguidos, taxados de loucos, internados em hospitais. Mas o espiritismo alicerçado, embasado no raciocínio, no bom senso, na lógica, é constituído de um conjunto de pilastras, de pilares sólidos. São os seus princípios fundamentais. Que nós não temos que decorar, não. Nós temos que saber mesmo. Até porque é do desdobramento desses pilares, desses princípios fundamentais, que nós vamos compreender exatamente o que é a vida. Desde que. Tenhamos a disposição de nos aplicarmos à pesquisa continuada dos conceitos e do conteúdo espírita. Porque o espiritismo não pode ser restrito, reduzido à conversa com espíritos. O espiritismo não está restrito à recepção de passe. O espiritismo não está restrito a palestras. Não está restrito à publicação de livros. O Espiritismo não está restrito à prática externas. O principal objetivo do Espiritismo é interior, é íntimo. O principal objetivo do Espiritismo é nos tornar melhores, moralmente falando. Este é o objetivo prioritário do Espiritismo. Desde a infância até o fim da vida física, ele é um educador por excelência, sem comparação. O Espiritismo é um tesouro, mas para conhecer esse tesouro, nós temos que sair da superficialidade e adentrar o espírito do Espiritismo. E qual é o espírito do Espiritismo? Qual é a alma do Espiritismo? Qual é o motor do Espiritismo? Qual é o combustível do Espiritismo? Senão, a sua moral, que reflete a moralidade de, apresentada por Jesus. Não há nada melhor na humanidade do que a moralidade apresentada por Jesus do fardo leve, do jugo suave, do perdão das ofensas, da confiança no Pai Celeste. Do trabalho contínuo, do esforço pelo autoburilamento. De certa forma, nós podemos transformar o título da palestra numa expressão afirmativa, ou duas: Vida é Espiritismo, ou Espiritismo é vida, justamente porque o Espiritismo explica a vida, explica. O que nos acontece? Por que, que acontece isto? Por que, que estou vivendo isso? Quais as causas da minha aflição, da minha tortura, do meu trauma, do meu medo, da minha timidez, da minha enfermidade? Quais as causas? Eu sinto arrepio. Primeiro precisa ver se não está com gripe. Primeira coisa. Eu vejo vultos em casa. Primeiro precisa ver se não está com catarata. Primeiro precisa ver se não está. Não precisa trocar o óculos. Mas eu ouço vozes. Diz a ver se o rádio não está ligado no volume mínimo lá e você está ouvindo vozes, esqueceu de desligar o rádio. Ou se está tendo uma conversa ao pé do ouvido no muro do vizinho. Feita essas avaliações, se nós continuamos a sentir arrepio, apesar de ter tratado da gripe, consultado o um médico, tomado injeção, vitamina C, sei lá. Continua sentindo um arrepio estranho. Continua vendo vultos estranhos, já fui no colista, não tem catarata. Troquei o óculos, está ideal. Mas continuo vendo vultos em casa. Vultos escuros, sarcásticos. Ouço vozes maliciosas, ouço vozes acusativas. O que fazemos com elas? O que fazemos com essas sensações de medo? De noite eu vou dormir, eu sinto sair do corpo. Fico voletando, não tenho asa, mas... Sai do corpo, o que acontece comigo? Pois é, precisamos aprofundar o Espiritismo para conhecer as causas. Por que que me acontece isso? Por que que apareceu essa doença agora? Por que, que não me entendo com meu irmão, com a minha mãe, com a minha mulher, com a minha sogra? O que acontece? Quais as causas? Pois o Espiritismo explica, como é que aquele é gênio, aquele lá sabe tudo, tirava dez em tudo, eu não conseguia passar do 7. Aquele lá é um gênio no piano, nunca aprendeu, e eu não consigo nem chegar perto do piano. Quais as causas das diferenças dos extremos morais, intelectuais, emocionais? Aquele é seguro, ele vai em frente, ele sabe o que quer, e eu não consigo enxergar nem a mim mesmo. Pois vamos estudar o Espiritismo? Deus, onde está Deus? A Terra atravessa um momento de caos. Momento grave. Olha o que está acontecendo na Síria. Voltemos para o Brasil. Olha o Brasil. O que aconteceu com Deus? Está distraído? Deus dormiu? Não. Vamos estudar o Espiritismo? Pois o Espiritismo pode estudar qualquer assunto e pode explicá-lo, elucidar as causas. Mas existe vida em outro planeta mesmo? Pois é, vamos estudar o Espiritismo? E a reencarnação, como é que se explica isso? Como pode, como perguntou aquele que se dirigiu diretamente a Jesus, como pode um homem velho entrar de novo na barriga da sua esposa, da sua mãe? Pois é, podemos entender tudo isso no Espiritismo com o estudo continuado, perseverado, dos princípios fundamentais: Deus existe, somos imortais, somos almas reencarnadas, não é a primeira vez, nem a última. Detemos a percepção extrasensorial variável de criatura para criatura. Não existem duas mediunidades iguais. Habitamos diferentes mundos. Não é só a Terra. Mas tudo isso é embasado no perfume, na essência da mensagem incomparável de Jesus. Por isso, quando são João da Bavista Vista programa já o seu segundo encontro, baseando-se na frase magistral de Allan Kardec, que norteia, que dá direção ao evento, é pela educação, mais do que pela instrução, que se transformará a humanidade. Vamos por parte. Esta é apenas uma das... Milhares de afirmações da lucidez de Allan Kardec. Mas quanto pode ser extraído daí? Tanto é que gerou um evento, que poderia se estender por mais dias, convidando pedagogos, convidando psicólogos, psiquiatras, professores, pais e mães, filhos, educação. A palavra educação, como já vimos no vídeo, ela vai além da educação de etiquetas, de como sentar-se à mesa. Vai além da educação do respeito nos cumprimentos. Vai muito além disso. A educação tem um sentido profundo que inclui, claro, a melhora pessoal. Diferente da instrução, porque a instrução é fria. A instrução são informações. Que podem ser transformadas em informações vivas, desde que entendidas e vividas, claro. A educação que transforme o ser. A educação que faz construir uma nova postura, especialmente ser orientada e conduzida pela grandeza do espiritismo. É pela educação que nos faz. Com a proposta espírita nos convida nessa melhora comportamental, por exemplo. Se somos pessoas habituadas a falar palavrão, somos convidados a não falar mais palavrão. E isso tem uma causa científica, filosófica, Moral, com explicação espírita. Conheço um caso de um menino de seis anos que apresentou um quadro de febre que não cedia de jeito nenhum. Os médicos não conseguiam atinar com a causa da febre. Aquela febre alta, ninguém conseguia descobrir o que era. Os médicos não sabiam exame, fez de tudo quanto é exame. Que nada. Qual é a causa da febre? A ponto da família que não era espírita, por indicação de conhecidos, procurou o centro espírita. E eles realmente foram parar no centro espírita, conversaram lá no atendimento fraterno. Nós temos um filho de seis anos que não baixa a febre. Não tem os médicos não tem mais o que fazer. Não consegue descobrir a causa. E o centro se dispôs a deslocar uma equipe. De pessoas para fazer passe no menino, na casa. No horário combinado e dia, uma equipe de três pessoas dirigiu-se à família para aplicar passe no menino. Na chegada, eles perceberam, dois deles perceberam, não o terceiro, dois deles perceberam, não falaram nada um para o outro, apenas perceberam depois é que. Nos comentários que vieram, é que ficaram sabendo que os dois tiveram a mesma percepção. Que havia caindo do teto e da parede, escorrendo pela parede, uma substância gosmenta, parecida com um catarro humano, uma substância gosmenta e que pingava, escorria pela parede. Eles acharam muito estranho aquilo na sala da casa, mas era espiritual, não era físico. As paredes estavam como estão aqui, mas a vidência espiritual abriu a ocorrência de uma essa substância que escorria pela, pela parede da sala. Aí foram para o quarto aplicar passe no menino. E a visão espiritual dos dois, que não falou um para o outro, depois é que no, nos comentários se constatou isso, na reunião mediúnica, depois que visitaram o menino, é que um contou para o outro e. As informações bateram em todos os sentidos. A visão espiritual no quarto é que o menino estava submerso nessa substância gosmenta, grudativa, assim que gruda, ali no meio, encharcado daquilo. E eles, durante as preces e aplicação de passes, o terceiro companheiro, que não teve essa evidência, e depois eles conversaram entre si, Teve a sensação, ele teve a sensação, não era visual, era uma percepção intuitiva de que estavam tirando do quarto do menino com uma pá, uma coisa, uma coisa que grudava e jogavam pela janela. Passou três dias, aproximadamente, três dias de passes e a febre desapareceu. Aquilo causou uma curiosidade natural nos estudiosos espíritas, no grupo mediúnico. E, na primeira oportunidade, chamaram a mãe para conversar com ela. Não perguntaram nada aos espíritos, chamaram a mãe. E começaram a fazer uma pesquisa sobre o ambiente da casa. E conversa vai, conversa vem, conversa vai, conversa vem. A mãe falou: Meu marido fala muito palavrão. Muito palavrão. E aí, a constatação: Porque o palavrão ele vem saturado de vibrações pesadas, fluídicas, negativas. Um palavrão é como se você vomitasse no ambiente aquela podridão da, da, da intenção de quem está falando palavrão. Imagine uma casa, que o pai fala palavrão toda hora, o menino tinha no pai a sua maior referência, amava o pai, claro, e diante dessas vibrações pesadas, despejadas pelo pai, no ambiente da casa, estava saturada dessas vibrações fluídicas negativas. Então a educação ela vem nas mínimas coisas, ela também não está restrita ao período da infância. Claro que Allan Kardec, em O Livro dos Espíritos, especialmente nas questões 380 para frente, 383, vai falar sobre a formação dos caracteres morais. Vai destacar que a educação não é apenas a transmissão de instrução, mas a formação de caracteres morais. Allan Kardec desenvolve isso com muita capacidade, com muita lucidez, deixa claro para todos nós que a tarefa educativa pertence aos pais não pode ser transferida para a escola. Pertence aos pais. E esse trabalho educativo, bem sabemos nós os pais, é um trabalho árduo. É um trabalho de combate às más tendências. Não é uma tarefa fácil. É uma tarefa que exige paciência, psicologia, perseverança e até o desenvolvimento gradativo de uma certa sabedoria. A gente vai aprendendo a lidar com isso, não é mesmo? E a educação, ela pressupõe, ela sugere disciplina. Quando nós pedimos ao menino que ajude a mãe a dobrar a roupa que foi recolhida, quando nós pedimos ao menino ou à menina, não vamos falar que a menina, você vai achar que é a mulher que tem que arrumar a cozinha. Qual é o problema do homem arrumar a cozinha? Não é mesmo? Então vamos, se pedimos ao filho e à filha, quando vão crescendo, que também arrumem a cozinha, que arrumem o próprio quarto, que recolhem objetos caídos pela casa, que guardem os brinquedos. Tudo isso entra no processo educativo, não há dúvida. Mas o processo educativo não se restringe à infância. Ele se amplia pela vida toda. Todos nós temos necessidade de nos educarmos. Claro. O palavrão foi apenas um exemplo. Mas quantos outros exemplos não podem ser citados? Quantos nós ainda, quantos de nós ainda não somos dominados pela paixão? Da preguiça, da acomodação, da indiferença, da omissão. Quantos de nós é mais fácil a gente se acomodar? É mais fácil a gente fazer vista grossa? É mais fácil não obedecer às leis? É mais fácil furar fila? É mais fácil. Um monte de coisa é mais fácil. A educação que segue pela vida toda, ela pressupõe, ela sugere essa. Busca perseverante, continuada de novos hábitos. Porque a instrução, se não tiver o calor do amor, ela pode ser utilizada em sentido contrário. Porque uma instrução pode ser fria e também pode não ser boa. Quantos fundamentos. Textuais, teóricos, elaborados por grupos e ideologias variadas, não estimulam, por exemplo, a prática do aborto? Apenas para citar um exemplo. Quantas teorias, quantos textos não sugerem manipulações de bastidores, bilhetes, alterações, adaptações à lei, como estamos vivendo no Brasil? Instrução escrita para atender interesses que vira lei. Imaginem, isso é instrução que vira lei. Por outro lado, se a instrução estiver sendo elaborada com o filtro do amor conquistado pela educação. Transformaremos a humanidade. Imagine vocês as instruções contínuas que vêm dos Espíritos as instruções que Allan Kardec nos legou, pela sua genialidade intelectual roteiros. Os Espíritos Emanuel, André Luiz, Doutor Adolfo Bezerra de Menezes e tantos outros, Quantas instruções não trouxeram pelas mãos mediúnicas de Chico, saturadas essas instruções, tanto do autor espiritual quanto do médium que a psicografava, saturadas do desejo ardente de auxiliar a humanidade, de educar a humanidade? Então a instrução precisa ser vivida. Por isso que nós temos que conhecer o Espiritismo. Porque conforme vamos adentrando o conteúdo espírita, nós vamos sentindo que há um esforço universal a começar das leis divinas criadas por Deus, que é o Criador, que nós vamos entender isso em maior amplitude lendo lá a Gênese. O capítulo 2, Deus. Há um item no capítulo 2, do capítulo Deus, que Allan Kardec escreve, a providência divina é a solicitude de Deus para com as suas criaturas. A palavra solicitude pode ser substituída pela expressão, são os cuidados de Deus para com as suas criaturas. E lá no texto não está escrito criaturas racionais, mesmo porque a barata é uma criatura de Deus também. Mesmo porque o pernilongo é uma criatura de Deus, o rinoceronte, o macaco, o cachorro, o passarinho, o sabiá, etc. Criaturas de Deus, num ciclo gigantesco de evolução. Criados pela sabedoria divina, nós não temos alcance ainda de como Deus cria a vida. Nós vamos saber um dia, mas ainda não sabemos. O nosso estágio atual é muito limitado. E este princípio espiritual que Deus deu vida. Estagia nos reinos diversos para chegar à angelitude, para chegar ao quadro de co-criador com Deus, colaborador direto de Deus, como é o Cristo, a única referência que este planeta recebeu, de um exemplo, de modelo e guia, como bem respondido pelos Espíritos. Mas, são criaturas de Deus, a providência divina cuida de todos nós. Então, desde as leis universais criadas pelos, pelo Criador Absoluto, até o esforço que estas leis de amor inspiraram em todos os tempos, fazendo com que aqui viessem luminares, espíritos de outros planetas mais evoluídos, que aceitaram vir aqui. Para dar os primeiros impulsos ao planeta iniciante, e continuamente reencarnam, para trazer a experiência que já adquiriram, para trazer a instrução vivida em outros tempos que os catalogam, os classificam como espíritos de escol, numa linguagem comparativa. Adaptada à nossa maneira de ver as coisas na situação que nós estamos, seres humanos, né? necessitados de sentar em cadeiras, de utilizarmos de microfone, de marcarmos um local, etc., com condições físicas ideais, etc. É como se fizesse uma reunião no mundo espiritual e o Cristo falasse assim: Olha, nós estamos precisando de dois voluntários para ir lá na Terra levar tal progresso. Quem pode ir? Você vai. É para já, chefe. Isso é uma linguagem comparativa, claro. Não vai chamar o Cristo de chefe. E o Cristo também não vai falar quem quer ir. É ele? ele já convida. Fulano, Allan Kardec, precisamos de você lá. Para levar o Espiritismo. E o Espírito poderia dizer: ih, se fosse a gente falar, ih, mas voltar para a terra. De novo. Enfrentar o calor do Brasil. Enfrentar a corrupção no Brasil. Mas os espíritos não olham isso, não. É para já. O que significam 80 anos aqui na Terra, enfrentando todas as adversidades próprias de um planeta como esse? Enfrentando inclusive a precariedade do nosso corpo. Esse corpo é muito precário, convenhamos. Qualquer coisinha desarranja. E como desarranja? Não é? Então. O Espírito fala, para quando? Para eles, 80 anos não é nada. O que é 80 anos? Considerado o que é 100, considerada a eternidade, a imortalidade sem fim, infinita do ser. Espíritos preparados podem ver os grandes nomes da história, nenhum deles veio com facilidade. Todos vieram com dificuldade. Porque já tem experiência. Já tem isso aí, tira de letra. Não se deixam arrastar pelas paixões, não são seduzidos por ilusões. Quantas ilusões nós alimentamos? Quantas expectativas bobas, como nos desgastamos com querelas? Com bobagens. Então, a instrução, quando vivida, quando percebida em toda a sua amplitude, ela se torna um instrumento vivo para a educação. Então a educação ela está, ela é muito ampla, desde a, a condução de uma criança, ensiná-la a comportar-se bem, a respeitar os mais velhos, a ser honesta, etc. Criança que vai crescer e vai enfrentar novos desafios e também vai precisar se autoeducar. vejam nós na idade madura surge uma doença, a gente tem que reeducar-se porque estávamos com comportamentos comprometedores em várias áreas, não é mesmo? Então a educação segue pela vida toda. Demos o exemplo do palavrão, mas muitos outros. Quantos de nós não somos tendentes a uma tristeza continuada? Quantos de nós somos tendentes a um desânimo? Quantos de nós não somos assim? E aí vem o espiritismo com a sua proposta de firmeza e nos convida a perseverança. Nos convida a seriedade, nos convida a alegria, a gratidão, a alegria de viver. Fácil? Não, não é fácil. É um processo educativo. É um processo educativo. Que se transformará a humanidade. Quem é essa humanidade? Somos nós? Claro. Um terço encarnado, né? ou um quarto encarnado, sabe-se lá, quantidade numérica, a gente estima, não tem uma, uma informação exata. Mas estima-se um terço encarnado, dois terços desencarnado, ou um quarto encarnado, três quartos desencarnados, não importa, são Bilhões de almas. Esta humanidade, que se constitui de seres como nós, cada um com a sua experiência, com a sua bagagem, cada um com a sua dificuldade, com os seus progressos, com as suas alegrias, com as suas preocupações, com as suas angústias, com as suas enfermidades, com os seus planos, com os seus sonhos. Mas a humanidade não está apenas encarnada, existe também a humanidade desencarnada em grande número que interage conosco, nos influenciando positiva ou negativamente, porque também são seres humanos, apenas desprovidos do corpo. E trazem também a sua influência de pessimismo, de alegria, de instrução real, objetivando o bem ou de influência nefasta, nos conduzindo para manipulações, para posturas enganosas, para toda a série de fatos que a gente vê. Estudando a obsessão, por exemplo, nós vamos nos encontrar com os mecanismos que os espíritos usam. Allan Kardec, lá no livro dos médios, pôs um capítulo específico, obsessão, classificou-as. E depois publicou uma obra complementar chamada A Obsessão, que é uma obra extraordinária. Kardec também trouxe. Publicou o seu Viagem Espírita em 1862, repleto de instruções para os espíritas de sua época. É uma obra maravilhosa, pouco divulgada, pouco conhecida, talvez porque o nome não chama a atenção. Viagem Espírita em 1862, 1862, era carruagem ainda, mas valeu o conteúdo lá. São instruções de Allan Kardec para os espíritas de seu tempo. Falando sobre formação de grupos, educando os espíritas de seu tempo. Ele era um pedagogo, era um educador. Não somente no aspecto didático da educação, mas especialmente um espírito educado, capacitado para transmitir instruções vivas. E muita gente, voltando ao aspecto da mediunidade. Muita gente se esquece que em O Livro dos Médiuns nós temos instruções vivas de Allan Kardec para a prática mediúnica, para a constituição de grupos, sugestão de regulamentos para funcionamento de casas. E nós vemos hoje os espíritas e as casas com dificuldades internas graves, por força do desconhecimento e da do desprezo à educação. Porque a educação, além dos princípios de boa conduta, de moralidade, acrescenta, com o conhecimento da reencarnação, com o conhecimento da mediunidade, com o conhecimento da lei de causa e efeito, com o conhecimento do Evangelho, que por si só, o Evangelho já é uma instrução para a educação. Com esses. Valores teóricos, nós temos um manancial muito rico à disposição, mas estamos ainda dominados pelas imperfeições. Mas para transformar a humanidade, é aquela transformação individual, se eu melhor aqui, você melhora ali, você melhora ali, aquele outro melhora lá, gradativamente nós temos a melhora moral. Olha o que é a instrução vivida. A Regina pediu para providenciar um copo de água perto de mim. Instrução amorosa é educação. <laughs> Foi você, Ademir? <laughs> o Ademir está, está buscando a autoria. Obrigado. Então, a educação é muito ampla. Ela cabe nas pequenas coisas como nas grandes coisas. A educação sugere e solicita, requisita, especialmente disciplina. Nós ainda somos indisciplinados. Eu que o diga. Somos indisciplinados. E por causa da indisciplina, não nos educamos devidamente. Mas o Espiritismo tem uma proposta de crescimento, não nos obriga a nada. Mas enquanto a gente não adere a esta. Mudança de postura, nós vamos sofrendo os efeitos dessa, desse desprezo, dessa indiferença ou dessa omissão. Então, pensamos, né, pela educação, mudança de hábitos, hábitos materiais, hábitos morais, hábitos de relacionamento. Pela educação, a transformação para melhor, mais do que a instrução escrita, porque vejam, nós temos a instrução escrita, está lá, há mais de 150 anos. A gente não aprendeu ainda. Os evangelistas anotaram as bem-aventuranças. Os evangelistas anotaram instrução. E aquela instrução, ela é viva, ela está saturada de quem, pelo menos, pelo menos não foram todos, mas. Presenciaram a presença da luz solar encarnada, presenciaram o próprio Cristo levantando feridos, paralíticos, devolvendo a visão e especialmente confortando as almas caídas, abatidas. E foi tão grande o impacto que escreveram, escreveram. O nosso Arthur, que estará aqui depois, deve falar sobre o bom pastor, e naturalmente vai incluir, quando pensamos nas cartas de Paulo, Paulo impossibilitado de ir pessoalmente a todos os lugares, se hoje, com toda a comodidade material que nós temos, é impossível estar em todos os lugares, eu costumo dizer que pela grandeza do Espiritismo pela grandeza do espiritismo, pela extensão territorial do Brasil, falta gente para falar, falar mesmo, por isso comecem a falar, ah, mas eu não sei falar, eu não tenho capacidade, tem sim, precisamos de mais pessoas que falem, ah, mas quem sou eu para falar, eu também não sou ninguém para falar, que autoridade tem eu para falar isso aqui? Nenhuma! Eu sou uma criatura em luta comigo mesmo, necessitado ainda de muita educação. Mas isso não nos deve impedir, porque de tanto falar, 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 a gente aprende com o tempo. A gente aprende, acaba absorvendo, assimilando e vai devagarinho, é mesmo. Eu estou falando isso, puxa vida. Eu falei isso ontem. Eu me vi numa situação muito constrangedora para mim mesmo. Fui falar em Bauru um dia. Ah, chegou o Arthur. Arthur, seja bem-vindo. Pode chegar, Arthur. Acabei de falar de você, rapaz. O Arthur é um companheiro muito querido, né? Vem sentar aqui na frente, Arthur. Falei que... Você vai falar sobre o bom pastor, né, Arthur? É isso mesmo? Mudou um pouquinho? <laughs> então, eu vivi uma situação muito constrangedora em Bauru um dia. Fui falar em Bauru. No centro espírita Vicente de Paulo. Fui de carro. E quando eu estacionei, era horário de verão, não tinha. Tinha vagas à vontade, não tinha ninguém na esquina, não tinha ninguém na rua, nada. Eu estacionei com muita tranquilidade, não tinha ninguém ali. Fui para o centro, fiz a palestra, cujo tema central era a caridade, e teve, era aniversário do centro, teve salgadinho, teve bolo. Teve noite de autógrafo, lancei um livro lá, etc e tal. Se não me engano, fui lançar o meu livro a Alma do Espiritismo, que fala sobre a caridade. O livro Alma do Espiritismo surgiu de uma frase que está na revista Espírita, quando Allan Kardec fala que a caridade é a alma do Espiritismo. Esta frase me saltou aos olhos. E fui lançar esse livro lá, onde há uma entrevista do codificador com Vicente de Paulo. Sabe-se lá o que é entrevistar Vicente de Paulo? Allan Kardec entrevistou Vicente de Paulo, pois isso na Revista Espírita. O grande nome da igreja católica, o apóstolo da caridade. E fui falar sobre isso. Quando acabou a palestra, o carro estava a alguns metros, acho que uns 50 metros do centro. Os companheiros do centro me ajudaram a levar os livros que sobraram para o carro. Cheguei lá no carro, havia um moço na esquina, na esquina de cima. Estava lá observando. Enquanto chegamos no carro, lá da esquina, ele falou: boa noite. Nós cumprimentamos: boa noite. Esse moço não estava lá quando eu cheguei. Não estava. Boa noite, boa noite. Aí guardamos as coisas, nos despedimos do companheiro, o companheiro voltou para o centro, eu entrei no carro quando eu coloco o cinto de segurança, coloco o dinheiro do pedágio no bolso, ele bateu na, na vida, boa noite senhor, tenha uma boa viagem, muito obrigado, ele estava querendo os dois reais, de ter guardado o carro, mas na minha insensibilidade, boa noite, muito obrigado senhor, fui embora, quando eu estava lá na rodovia, a consciência falou, ah, você falou de caridade né, você não deu atenção, custava ter dado dois ou cinco reais para ele. Um processo de educação de nós mesmos diante de situações às vezes imprevistas, que a gente não se toca, não se toca porque porque não está absorvido ainda esse cuidado com as criaturas que nos buscam por alguma razão. Como não havia combinado, posso guardar o carro, eu não, não me comprometi, não. Né? Foi uma omissão, uma indiferença. Ele queria, quando eu cheguei, ele não estava, mas quando eu fui embora, ele estava. Boa noite, boa viagem. Então a educação envolve situações do cotidiano, de hábitos, mudanças para melhor. Porque mais do que a instrução é que se transformará. Então a transformação individual transformará a humanidade a humanidade que se constitui de todos nós com os seus dramas, com as suas expectativas, com as suas angústias, mas também com seus sonhos, seus projetos, suas lutas, suas alegrias, sem dúvida nenhuma. Bendito processo educativo. Porque a própria vida em si é um processo educativo. Quando a gente não anda direito, quando a gente distorce os fatos, quando a gente... A vida dá um jeito de mostrar para a gente, ela não está indo bem aqui. Não está indo bem, vamos mudar de rumo. A gente teima... Continua naquela teimosia e a vida vai mostrando o equívoco, talvez, dessas situações. Né? Então a transformação da humanidade requer essa atenção nossa. Sairmos da superficialidade para adentrarmos o espírito da educação, que não é externo, é interno. É situações que requerem a nossa atenção devida. Esta palestra, como disse a vocês. Ela é a segunda versão da palestra original Vida e Espiritismo, onde fazemos uma conexão entre a vida e o Espiritismo. A vida é este processo de aprendizado e o Espiritismo, com toda a instrução para nós. Uma instrução que orienta, que conforta, uma instrução que oferece roteiro, uma instrução baseada nas leis de amor. Por isso, podemos afirmar, como dissemos anteriormente, né? Que vida é espiritismo. E espiritismo é vida, face ao caráter didático da própria vida. E o espiritismo, por si, é um verdadeiro curso para aprendermos a felicidade, para aprendermos a viver e construir felicidade. Porque o espiritismo, baseando-se no Evangelho do Cristo, nos propõe mudança de conduta, nos, mudamos, nos propõe mudança de comportamento, educa a alma. Desde que sintamos a grandeza do Espiritismo. E para sentir, há que se aprofundar o seu conhecimento, pesquisar continuamente. Vejam, os textos de Allan Kardec estão escritos há mais de um século um século e meio. E, no entanto, hoje, quantos companheiros, estudiosos, encarnados e desencarnados, extraem daquelas letras primeiras, falamos anteriormente, citamos aí as cartas de Paulo. Extraem daquelas, daqueles textos primeiros conteúdos que antes não enxergávamos e que agora a gente consegue adentrar, consegue chegar ao conteúdo instrutivo, recheado de amor, visando a nossa educação. O Espiritismo é um curso, é uma escola de amor para as almas. Descobramos isso, mas saiamos da superficialidade não fiquemos não apenas ouvindo. Vamos ver o que podemos fazer, que tipo de tarefa podemos oferecer, que tipo de contribuição pessoal podemos oferecer? Não estou me referindo a dinheiro, em absoluto. Contribuição da nossa capacidade, da nossa possibilidade, porque todos podemos algo fazer na nossa área. Ah, mas eu não quero falar em público. Mas quem disse que falar em público é mais importante que outra atividade? Todas as atividades são importantes. Todas elas. Falar aqui na frente é fácil. A gente acaba gostando desse aparelhinho aqui, perde a vergonha de falar em público e fala. É só perder a vergonha, é só isso. Aí a gente faz uma pesquisa, estuda o assunto, porque autoridade para isso não temos. Isso não deve nos impedir, todavia, de pensar o Espiritismo. Esta palestra, pois, como disse a vocês, é uma segunda versão da palestra original e ela surgiu em função. Da leitura deste livro, O Menino Livre de Miritiba. Este livro é do Cláudio Bueno, não é meu, não. Mas encabecei a divulgação da obra. Quando li os originais, eu li os originais de uma viagem de Matão, de Araraquara São José dos Campos, de ônibus. Encantei-me com o trabalho do autor e recomendei à editora: publique imediatamente, por favor. O Cláudio é Deus Asco, e ele o que, que ele fez? Ele leu. Todas, toda a obra do Humberto encarnado, dezenas de livros, e leu todas as obras do Humberto desencarnado, e fez uma obra deliciosa, romanceada em alguns pontos, como se fosse um esforço autobiográfico do Humberto, tirando citações que Humberto trouxe, quando encarnado, porque Humberto provocou dois impactos no do Brasil. Primeiro, como um ator, um autor, perdão, muito talentoso, genial, de uma criatividade intelectual tremenda e incomparável. Que teve uma vida de imensa dificuldade na infância, ficou órfão, passou fome, etc. Uma vida de lutas. E chegou à Academia Brasileira de Letras. Depois de desencarnado. Menos de três meses depois, psicografava por Chico Xavier. Ele, que de uma certa forma ironizou o Parnaso do Além Túmulo, não imaginava que depois de desencarnado faria o prefácio da segunda edição ou terceira edição. Então ficou uma obra memorável. E quando lemos as lutas de Humberto, encarnado. A sua genialidade intelectual, a sua capacidade. E depois, a instrução espiritual, profundamente evangélica, provocando outro impacto no Brasil, a ponto da família processar o médium e a editora exigindo direitos autorais. Ele provocou dois impactos no Brasil. Então, nós encontramos na obra. Esta obra nos inspirou a montagem dessa palestra. Porque Humberto. Depois, conhecendo o Espiritismo, verificou a grandeza dos seus conceitos, fazendo-se portador dessa mensagem viva, de esperança, de conforto, de estímulo e de, como é que diríamos, uma sub, submissão ativa às leis de Deus. De forma que temos divulgado esta obra, O Menino Livre, de Meritiba. Meritiba é uma cidade do Maranhão que hoje se chama Humberto de Campos. É uma cidade pequena onde nasceu o notável escritor. Trouxemos os nossos demais livros que estavam disponíveis. E é O Morte, que fala de morte. Aqui é para aqueles que têm medo de morte, mas como os espíritas não têm medo da morte, né? Tá tudo bem. Então fica dispensável, né? E o Sacerdote Espírita que conta as peripécias do Padre Germano, Memórias do Padre Germano. Esse livro Memórias do Padre Germano foi psicofonado, e Amália Domingos Soler, quem é que leu Memórias do Padre Germano? Há bastante gente que leu, que beleza, que bom, é um livro notável, né? eu li tantas vezes, que acabou virando o meu livro, um sacerdote espírita, uma informação curiosa, só para vocês saberem, o livro é espírita, foi publicado por uma editora espírita, o autor é espírita, fala de padre, e ao mesmo tempo, a capa foi feita por um pastor evangélico, que é funcionário da editora, e Diante da Vida com o Chico Xavier, em que nós comentamos respostas que o Chico deu. Quero agradecer imensamente a vocês, o carinho, a atenção, o momento que vivemos aqui em São João da Boa Vista com este evento, e desejo que vocês tenham um ótimo dia. E Eu não vou ficar à tarde, porque à noite falo hoje em extrema. Então tem aí umas três horas e pouco de viagem pós-almoço para falar à noite lá. Eu vou, a primeira vez que vou à extrema, estou muito muito contente com a possibilidade de conhecer nova casa, nova cidade, novos companheiros. De forma que estamos felizes com isso. Quero cumprimentá-los. Teremos um intervalo agora pela programação, né, Durceli? E depois teremos o nosso Arthur, que já está conosco. Meu abraço a vocês, minha gratidão, Deus nos abençoe. Nosso abraço também aos internautas. Nós agradecemos imensamente o nosso irmão Orson. A gente já o conhece e sabia de antemão que ele ia nos brindar assim, né? Amigo Espírita uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acesse www.redamigoespírita.com.br e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita. Divulgando, instruindo e unificando.